Olha a minha básica aí, ó. Pega mais lá de cá. Olha a minha básica aí pra galera enfrentar aí. O amigo Jeff aí, meu irmão Jair aí, ó. A expectativa aí de uma quedinha básica. Olha lá, esqueci até a sandália já, ó. Olha lá a sandalinha dele lá, ó. Perdida lá. Olha lá, tentando lá ainda. A sandália! Isso aí deu sorte, ó. Passou direto. Vai perder o chinelo também, ó. Olha lá, ó, tá virando piseira, ó. Ajuda o outro a morrer aí, moço. Olha lá, foi bem sucedido a missão dele. E aí, pessoal, bora lá começar mais uma pescaria aqui, ó. Hoje eu tô aqui com o meu parceiro, o Janilson. E aí, pessoal? De acho. E aí, pessoal? Bora começar mais uma pescaria aqui hoje, pessoal. A gente vai pescar aqui, ó, no Xinguzão. Olha que coisa linda aí, ó. Xinguzão aí pra gente pescar até umas horas. Então bora lá, pessoal, bora ver o que vai dar aqui. Vamos pescar aqui com o milho aqui pra ver o que vai aparecer. E depois vamos tentar com isca de carne também, ver se vai dar alguma coisa. Aqui a gente tá numa chacrazinha aqui do um tio meu. Segundo ele, não tá muito bom de peixe não, mas bora lá, bora ver o que vai dar aqui. Esse vem, de acho. Burra, o bicho é grande, rapaz. É grande mesmo. Olha o tamanho do pior. É, moleque. Piorzinho Flamengo. É, piorzinho. Aê, rapaz. Bacana. Olha que é bom de tamanho já, ó, esse aqui. Aê. Calma, bicho, calma, calma, calma. Rapaz, eu não consigo te mostrar pro pessoal, não. Aê, pessoal. Piauzinho Flamengo aí. Bonito que só isso aqui. Demorou aqui, mas veio o primeiro do dia. Isso aí. Vamos em busca demais agora. Bora lá. Ó, o bichinho é top, ó. É, pessoal, o único lugar que tá pegando peixe. Aqui no pezinho da canoa. Uma puxadinha aqui. E o outro. Olha quem veio aí, ó. Pacuzinho aqui, rapaz. Aí, pessoal. Olha aí, Leandro. Você é pro teu aquário aí, ó. Cadê, hein? Essa cavarinha aqui. Aí, pacuzinho. Essa aqui sim é bonitinha, bichinho. Aí, show de bola. Bora em busca de mais. E aí, pessoal, bora soltar a bichinha aqui. Ué, peguei uma, nem dei a ferra.
Aqui, olha também o que que é. Aí pessoal, o que que veio? Mandizinho, velho. Esse mandi aqui é diferente. Não sei se esse aqui é o mandi mesmo, não. Tem um bigodinho, velho. Pra baixo? Ah, bichinho. Vai. Acho que esse aqui não é um mandi, não. Olha da boca desse trem. Troço esquisito, velho. Olha pessoal, a boca do bichinho. É da família do mandi, né? É. Mas esse mandi da jeito aqui eu não tinha conhecido, não. Ai, te acho. Quase me explorou, safado. Só de piranha, são 32 espécies de piranha diferentes. Você sabia disso já? Ai. Rapaz, eu já vi um monte de espécies, mas não sabia o tanto, não. São 32 espécies de piranha. Rapaz, ele prendeu minha unha aqui agora entre o ferrão e o couro dele aqui, que tá apertando que só. Que mandizinho legal. Deve ser top colocar no aquário também, ó. Já não é muito bonito se ele colocar essa boquinha no vidro. Que bichinho. Que bom, doido. Soltar esse aqui também. Me solta e vai embora, bicho. Me solta. Me solta. Aê. O bicho grudou na minha mão, foi com gosto. Apertou? Não, só apertou minha unha. É, tá ficando mais animada a pescaria aqui no Xinguzão. Dedinho anzol, vamos ver se eu pego alguma coisa. Olha, ó. Vamos ver se melhora agora, porque já tava abrindo. Peguei uns dois ferros bacanas aqui, ó. Mas as ferras que eu perdi não foi por causa do anzol não, rapaz. É ruim pescada mesmo. Descomando, puxou. Olha. Deu a ferra e ainda peguei, ó. Tá um bicho mesmo, hein. Outro. Meu peixe novo. Outro daquele, será que é o mesmo? É o meu peixe, esse outro. Ai. Igualzinho aquilo lá. Rapaz, eu ainda não tinha visto ainda desse tipo de mandi aqui não. Agora esse aqui eu não vou colocar mais o. Vou colocar mais o dedo. Tremer esses ferrãozinhos dele não. Rapaz, eu não. Eu vou colocar esse bichinho aqui no viveiro pra me perguntar o tio depois o nome dele. Ele tem, agora que eu fui reparar, ele tem uma linha aqui, pessoal. Vou ver se vai dar pra mostrar pra vocês. Olha lá, ó, no rabo dele, uma linha de, tipo uma listra, aliás, né, com tipo umas serrazinhas, ó. Olha aí, Janilson, no rabo dele, tá vendo? Ué, você não tinha visto não, ué. E eu? Tipo os espinhos, né? Aí tem esse biquinho bonito dele aqui, ó. Vou só. Ah, ele cuspindo. Então, pessoal, desde já, se inscrevam no canal. Beijo. Soltar ele no viveiro pra me perguntar o nome dele, pessoal. Eu vou colocar aí, eu vou anotar depois aí. Deixar aí no vídeo pra vocês. Bora pegar mais. Tá perdendo. Ah, resolveu, né, bichão? Vou colocar a minhoquinha aqui e ver se a sorte muda, né? Deixa eu dar uma puxadinha até boa no meu e eu vacilei. Pegou? Uhum. Ó, pialzinho. Aí, pessoal, Janilson. Saiu da... Acertou a sorte agora. Acertou a sorte, Jeff. Depois saiu de 2 horas no sol quente. Aqui, pegou um piauzinho. Outro piauzinho Flamengo. Calma, bicho.
sei subir algum outro nome para essa espécie de piau aqui, pessoal. Que saco, véio, caiu de novo. Se vocês souberem algum outro nome para essa espécie de piau, vocês falam aí. Mas eu acho difícil vocês acharem um nome mais bonito do que piau flamengo. Só porque é flamenguista. Só porque é flamenguista. Bora pode caçar ser, mais. Pode ser piau palmeiras, não? Até doido. Estraga o bichinho. Deixa aí, depois põe mais dentro. Deve ser outro piau. Pelo menos correr bonito não tá. Ó, oh, piauzinho voador. Vou aqui pra dentro. Aí, pessoal, outro piauzinho aqui, ó. Só que dessa vez aqui o piauzinho voador, quieta, bichinho. Aí, bichinho bem bonitinho também. Na pau, bicho. Cheio do estremelique. Aí, bora caçar mais. Bora lá. Ô, moleque, esse é grande, olha. O outro. Outro tamanho, velho. É um caralho. Ah, um carazinho, corrozinho do rio. Vou mostrar ele aqui pro pessoal. Aí. E aí, pessoal, corrozinho de rio aí, ó, carazinho. Cará, cará, corró, nome demais esse bicho. Bonitinho que só. É, eu fui falar pro cara pra ele pescar com minhoca aqui que tava melhor, a sorte passou pra ele, eu não tô pegando mais nada. Isso aí, bora lá, bora caçar mais. Aí, pessoal, perguntei o nome do mandizinho pro meu tio, ele chama de mandi serrote, por conta dessa serrinha aqui. Ele falou que ele tem outro nome, um nome específico dele mesmo, mas ele não tá lembrado não. Ele chama de mandi serrote. Então, bora lá, bora soltar o serrotinho aqui. Bora, serrotinho, vai-te embora. Pra cá não, Zezinho. Bora pra lá. Aí, pessoal. Bora lá. E aí, pessoal. Então, isso aí, ó. Por hoje, essa aí foi a pescaria, ó. Por hoje tá bom. Então, se você gostar da pescaria, pessoal, deixa o joinha, deixa o like, se inscreve no canal que não for inscrito. Bora compartilhar o vídeo aí. Então é isso aí, um abraço aí pra vocês e até o próximo vídeo. E agora é só aproveitar! Tomar banho até a hora de ir embora! Falou!